aceitar o amor? Como não sentir o amor? Quando tudo se mistura, sempre assume, sempre fala, sempre explica, é o amor. Nobre sentimento, queimando aqui por dentro. Ah, o amor, definitivamente o amor. É. Adoro o rosto e o coração. Nunca fim doce com sono. Sempre assume, sempre fala, sempre explica. É o amor, nobre sentimento que manda aqui por dentro. Dá cheiro às rosas e cor ao mar. Faz unir dois universos. Percorre vales e montanhas. Mora no peito dos homens. Quem resistirá? Quem não sentirá? Toda força absurda do amor. Quem puder corra, quem puder que fuja, quem puder se esconda do amor. É isso aí. Ah, o amor. Ninguém pode fugir do amor. Já que é tudo mais, eu fui pro Rio tomar conta de um barzinho francês. Olha. E eu era gerente, eu que tomava conta de tudo lá. Uhum. Tudo passava por minha mão. E era ali em Copacabana. Uhum. Aí já imagina o ambiente daquele bar. É. E eu me achei ali durante anos sem fazer música. Por quê? Porque meu tempo era tudo voltado para isso. Eu era gerente do bar. Uhum. Né? Então não tinha tempo. Passava a noite inteira trabalhando, fechava o bar 4, 5 da manhã. E 2 horas tinha que estar no bar de novo. Olha. Me achei sem fazer música. Aham. E Deus me cobrou muito isso. Com certeza. Muito. Quando uma brasa, eu ouvi essa frase, uma brasa fora do fogo, né, ela apaga, vai se apagando. Com certeza. E a gente, fiquei frio, fiquei sem compor, sem escrever, sem fazer nada para Deus, vamos dizer assim. E aí Deus me cobrou muito severamente quanto a isso. Tenho experiências com Deus no final dessa fase. Muito, muito, muito próximo, muito marcante, muito palpável, que foi o seguinte: uma cura que eu recebi no final de tudo isso, depois que você para pensar e diz assim, não, eu preciso de Deus, eu preciso voltar para Deus. Com certeza. E aí quando eu decidi isso, eu fui orar e o Espírito Santo orou por mim e dizendo o seguinte: enquanto você come bem, você veste, você bebe, você passeia na cidade, tem muitas crianças morrendo todo dia com bala perdida, seja o que for. Enquanto você vai ao shopping, compra suas coisas, você está feliz, está bem, bem com a vida. Passeando na cidade, prostitutas morrem, assassinos morrem ou matam pessoas. Ou seja, todas essas pessoas morrem sem Deus, né? E o que ele queria dizer orando através de mim, porque o que eu queria orar era diferente disso, uma oração de lamentação, de perdão. Mas quando eu ajoelhei para orar, o Espírito Santo me levou a orar dessa forma. Por quê? Porque ele queria me mostrar algo, né? Ele queria que eu entendesse algo. Eu adormeci e eu tive a real presença de um personagem divino. Olha. Naquele lugar ali. Lugar frio. Foi uma experiência com Deus. Experiência marcante, não vou esquecer, uhum. Vai ficar pro resto da vida. Um personagem é um pouco difícil de explicar como ele era, uhum. Mas eu pensava, mas não reagia. Eu tinha consciência, mas não reagia. Ele foi exatamente para me curar. Olha que eu tinha um problema na coluna e ele fez uma massagem na minha costa. Ele me manipulou. Olha. Né? E eu consciente. Eu consciente, mas não podia falar. Não podia mexer, estava adormecido ali. Então aquele personagem massageou minha costa, massageou mais uma vez. Como se fosse uma anestesia. Isso, exatamente. E saiu. O dever dele era aquele. Né?
amanheceu, e depois disso eu adormeci, amanheceu, e eu descobri que Deus estava naquele lugar, uma noite comigo. Que lindo. E me deu a honra de contar isso para você agora, para os telespectadores, dessa experiência fantástica. E que existe, você que precisa de uma cura, peça para Deus, você que necessita de um milagre, peça para Deus, que com certeza não é nada impossível. É. E para você ouvir o que eu estou lhe falando agora aqui é quase surreal, né? Mas existe. Existe, existe a possibilidade de você ter um contato quase palpável com o mundo espiritual. Com certeza. Ele me trouxe pela orelha para Belém. Exato. Para mim, volta, de volta. Volta, quando filho, volta para o teu lugar em Belém. Quando eu pisei aqui, eu recebi a proposta de gravar o disco Eu Falo Olha, Jeová. Olha, que bacana. Eu Falo Jeová, ela surgiu ali no lugar onde eu morava. Eu costumo sempre dizer onde é que era, na favela da Rocinha. Aham. E eu achava interessante morar ali, sabe? Olha, você morou na favela da Rocinha. Na maior favela da América Latina. Eu acho interessante dizer isso. Você morou lá quantos anos? Desculpa, você já falou, mas... Dois anos e meio. E aí, toda vez que eu subia aquele morro, de ônibus ou de a pé, me via a melodia, pararará, parará, tarari, guerra, batalha, batalha total, assim. Sem letra nenhuma. No ônibus eu sorria, eu achava graça sozinho, eu cantava sozinho, as pessoas não entendiam. E aí, quando a melodia estava pronta, eu coloquei a letra. E a frase Eu Falo de Jeová não existia até chegar em Belém. Eu comecei a produzir a música Eu Falo de Jeová sem essa frase, sem determinadas letras também. Show. Vamos dizer que seja metade da letra, a melodia pronta e a metade da letra não. Mas eu tinha certeza que de uma hora para outra, Deus ia me dar a frase, a frase impactante. E foi o que aconteceu. Que bacana. Às vezes a gente é mexido, sacudido, né? Uhum. A gente quer descansar, relaxar e tal, em casa, ver televisão, mas o Espírito Santo sempre falando contigo, oi meu amigo, vamos pra cá, eu quero te mostrar alguma coisa aí, falar contigo e tal, ter intimidade contigo. E era o que acontecia. A frase Eu Falo de Jeová não existia, existiu depois da produção da música. Interessante isso, é corajoso isso, né? É show de bola, só Deus faz isso. Rogério, eu quero te agradecer, amei nosso bate-papo. Não, mas aí a gente tem que fazer um outro programa. Porque é muito pouco, gente. A gente tem muito pra falar. Eu acho que teu produtor tá cortando a metade do programa, porque foi rápido demais. Foi muito rápido, né? Mas olha, eu quero te agradecer. Você tá com CD novo? Sim. O nome do disco é Pra Deus Sorrir. Pra Deus Sorrir. Nós lançamos esse disco em outubro do ano passado. Então tá novinho, né? Saiu agora. Pra Deus Sorrir. Um disco produzido por mim mesmo, com a ajuda do meu produtor Alexei Moreira, do Diego, meu fotógrafo, Diego Formiga. Dieguinho que está fotografando também. Um CD dançante, um CD pop. Uau! Né? E também tem uma guitarrada, né? Que eu vou mostrar para o público, que prepotência, né? Vou mostrar para o público, mas com toda a simplicidade, né? Nos 103 anos da Assembleia de Deus. Olha, agora. Então para você ouvir a música, você vai ter que ir para a festa da igreja. Vai ter que ir lá. Gente, não vai ter jeito. Carimbó no inferno. Levanta daí, vai para a festa da igreja, que vai ser muita bênção. Eu quero deixar os meus contatos. Com certeza, os querido, contatos. Você, deixa aí, pode contatos. Falar, fala pro telespectador. Querido, você que deseja conhecer um pouco mais do Ministério Rogério Brito, de tudo que a gente já fez, já produziu, você pode curtir nossa página no Facebook, Rogério Brito. Rogério Brito. Procurar nossa página e curtir. O Instagram é Rogério_Brito. Você, todo dia a gente está postando alguma coisa sobre tudo. E você pode curtir a nossa página 8139-2778. 91. 8139-2778. Você fala com Alexei Moreira para você levar a gente na sua igreja, ou seja, o que for. A gente está fazendo música, a gente quer fazer música. contato.rogeriobrito@gmail.com. Aleluia, glória a Deus, Rogério. Glória. Mais uma vez, muito obrigada. Minha querida, que Deus te abençoe, que você continue aí impactando vidas, por onde você passar, você seja luz. Luz e bênção. Que o Senhor te abençoe. Graça. Gente, a gente vai ficar aqui, ó, nesse parque maravilhoso, Parque Residência, nesse clima gostoso, ouvindo essa música boa que vem de Deus. Um grande beijo e até o próximo programa. Tudo mais. Tchau, tchau. Vamos na música?
Se for um gigante, vai ter que cair. Se for mil, se 10 mil, vão tremer, vão correr, vão fugir. Se uma fornalha tiver que entrar comigo, um morto homem entrará. Basta uma palavra pro mar se abrir. Basta outra palavra pro mar se acalmar. Para sol, para lua, faz chuva cessar. Faz muralha cair sem se levantar. Faz de um homem um grande exército. Muda o curso do universo. Ressuscita um homem. Que prometeu, eu falo de Jeová. Amém. Top, obrigada, Rogério. Eu quero mais.